Cobase Lovers! Boa tarde, sejam bem-vindos a mais um programa TV Cobase ao vivo aqui no Facebook. É claro, se você estiver assistindo isso no YouTube, é porque essa live já aconteceu, né? Nossa live acontece quinzenalmente no Facebook. E no final da live eu pego esse vídeo na íntegra, que tem 1 hora de duração e posto no YouTube, tá? Se você está assistindo agora ao vivo, aproveite e interaja com o nosso programa. O tema de hoje é muito legal: saúde e higiene dos pets do inverno. Eu não sei quem está assistindo agora, de onde vocês estão falando, mas eu estou aqui em São Paulo e, gente, está um frio, né? Agora à tarde está um solzinho ali fora, mas é aquele solzinho que engana, porque a sensação térmica é intensa, é bem gelado, a noite está esfriando bastante. E claro, esse frio dura ali algumas semanas. E os nossos pets, será que sentem frio? Será que isso impacta na vida deles? E é por isso que hoje eu trouxe duas convidadas mais que especiais. Primeiro é a doutora Márcia Sonoda, que atende lá na S-Pet Morumbi. Tudo bom, doutora? Olá, Thiago. Olá, toda a equipe da Cobase. Muito obrigada pelo convite. É um tema super importante, esse que é higiene e saúde no inverno. Muito obrigada aí a todos pelo ótimo canal que vocês têm de informações aí para os nossos pets, nossos pacientes e clientes. Valeu, doutora. Doutora Márcia, ela estava falando aqui um pouco antes da gente começar, que ela é dermatóloga, né? Ela é médica veterinária, especializada em dermatologia veterinária, e que ela adora esse tema, porque além da especialização dela, é no inverno que um monte de doença de pele aparece, e a gente vai falar um pouquinho hoje aqui. E nossa outra convidada, representando a Pet Society, que é a patrocinadora do nosso programa de hoje, temos a doutora Saula Caetano. Tudo bom, doutora? Tudo bem? Tudo bom com todo mundo que está aí ouvindo a gente? É um prazer estar aqui falando desse tema que tem tudo a ver com a Pet Society, com as nossas marcas e com os nossos propósitos. Então, acho que vai ser uma conversa bem bacana que a gente vai ter hoje. Vai ser demais. Sala, conta pra gente, o que que você faz na Pet Society hoje? Hoje a Pet Society, ela é um grupo e dentro da Pet Society tem diversas marcas, né? Então, a gente tem marcas para pet lovers, que são as marcas de shampoos de gôndola, né? A gente tem uma marca veterinária e temos uma marca profissional, de uso profissional, dos melhores centros de estética, que é a marca Hydra. Então, hoje eu trabalho na linha veterinária, que é uma marca que chama Soft Care. Legal. A gente vai falar um pouquinho de Soft Care, mas a gente vai falar principalmente dos produtos de higiene dentro de casa, os produtos que as pessoas usam para dar banho nas suas residências. Muito legal. Se você que está assistindo com a gente tiver alguma dúvida e quiser saber um pouco mais sobre os produtos adequados para a higiene do seu pet, a Saula está aqui para ajudar a gente a esclarecer essas dúvidas e indicar os melhores produtos também. Então, vamos lá, eu estou com uma pequena dificuldade de acompanhar a live aqui para ver quem está assistindo com a gente, mas em breve a tecnologia vai me ajudar, com fé em Deus. Enquanto isso, a gente começa. Bom, eu estava falando aqui um pouco antes de começar sobre o inverno trazer algumas doenças características, né? Ô, doutora Márcia, quais doenças são mais comuns nessa época do ano? Você que está na clínica todo dia, aí na S-Pet, atende uma quantidade considerável de pets com problemas de saúde aí nessa época do ano. Quais são as principais doenças? Sim, além de dermatologia, eu também atendo muito clínica geral. E nessa época do inverno, a gente vê muitos casos em cães, principalmente, primeiramente em cães, que são as gripes, a gripe canina ou a rinotraqueite em gatos, tá? Então, a gripe canina em cães ocorre principalmente por causa do tempo que está mais frio, e a imunidade desses animais acaba alterando também por causa do inverno. Então, é uma doença muito comum, tá? Que provoca tosse intensa, parece, a gente chama de uma tosse bem alta, que é de causa em menos de um dia, dois começam os sintomas, né? É E aquela nos. tosse mais rouca que o pessoal está Sim. acostumado a falar antigamente, ah, é tosse de cachorro, tal. Isso, exatamente. É claro que a gente tem que descartar, principalmente animais idosos, outras doenças de cardiopatias, no caso, que também provocam tosse, mas um quadro agudo de tosse no inverno, numa passeia, vai em daycare, né, e começa a tossir,
Pode crer que pode, é uma das principais causas, né? Outra causa interessante também de ser falada aqui são as pioras dos quadros osteolocomotores no inverno, tá? Então, muitos animais idosos, geriátricos, no inverno, a gente vê uma piora nesses quadros, né, de osteoartrose, que eles já têm cronicamente, mas no inverno piora, tá? Tanto em cães como em gatos. E também, para deixar de lado a dermatologia, eu também vejo muitos piores os quadros de dermatite atópica, as crises, principalmente no inverno, especialmente porque o animal está muito mais retido dentro de casa, está nas cobertas com os tutores. Então, isso tudo acaba aumentando a intensidade de ácaros de pó no ambiente, fazendo com que o animal piore também dos quadros dermatológicos de coceira. Entendi. É essa Tá? falta de ambiente arejado também, de deixar ele muito Sim. fechado, sem É. um ar novo, também pode causar algum problema, né? É, exatamente. Tanto em seres humanos também, que as pessoas, as crianças começam a ter mais rinite, crianças, adultos, né, também, e a gente também vê que nos animais isso piora. Em gatos, eu acho que o complexo respiratório felino também piora no inverno, tá? Então, tomar cuidado, gatos que também têm acesso à rua, quintal, ou que tem uma imunidade mais, assim, sensível aí. Os animais idosos e animais, tanto gatos como cães, como animais jovens, também tem uma, a gente tem uma preocupação muito maior nessa época do inverno. Não, tá Tá? certo. Tem que tomar cuidado. Porque às vezes as pessoas não se dão conta, né, de que essa mudança de temperatura pode realmente causar um impacto na saúde do pet mesmo, né? Existe Sim. essa hoje muito menos, né, mas sempre teve essa questão, esse pensamento popular de que é bicho, tudo bem, mantém ele fora e tá tudo certo e tal e tal e tal. O que não é bem assim, né? Salua, Não. bicho sente frio, né? Sim, bicho, sentem frio. É claro que quando a gente compara com humanos, né? É, existem essas básicas, então a pele dos cães e dos gatos, apesar de ser mais fina, eles têm muito mais pelo para compensar. Então, a capa, né, de pelo ali, a pelagem dos animais, ela funciona como um cobertor. Na verdade, Certo. como uma camada protetora, seja no frio ou no calor, eles têm bastante subpelo, e esse subpelo é que aumenta ou diminui, dependendo da temperatura, para justamente entre ele ali criar uma camada de ar que mantém a temperatura aquecida, né? Mantém o paciente, o animal, dentro de uma temperatura ideal. Então, em frio, talvez menos do que o ser humano, no sentido de que a gente não tem pelo para compensar, mas eles também precisam ser protegidos, nesse período, né? E ficar em ambiente que não tem, que não fique tão exposto à friagem, a vento, à chuva, nada disso, porque isso vai comprometer, como a doutora mesmo explicou, né? O O trato sistema imunológico, né? respiratório e também o sistema imunológico do paciente. Ah, muito legal. Consegui conectar para acompanhar quem está com a gente. Ó, Guilherme Donella está assistindo com a gente, Ellen Leonardo, Érica da Pet Society está assistindo a gente e mandou aqui um salo linda, sua fã e colega de trabalho, sua fã, Sala. Quem mais? Renata Mello está com a gente aqui também. Galera que quiser fazer pergunta, agora eu consigo conectar aqui. Estou vendo os comentários de vocês. Mandem suas perguntas para a doutora Sala ou para a doutora Márcia, que elas vão responder ao vivo. Ô Márcia, aí você estava falando dessa Sim. questão aí da tosse dos cães, da rinotraqueite nos gatos, da questão de animais que às vezes num ambiente muito fechado. Pets que ficam dentro de casa e pets que vivem no quintal, os cuidados são diferentes nessa época do ano? São diferentes. Por quê? Principalmente para os animais que fiquem fora de casa, vamos pensar nisso, no quintal. Esses animais têm que ter uma boa proteção contra ventos fortes e chuva. Dentro dessas casinhas ou abrigos, né, que possa ser, ou quartinhos, que às vezes eles podem ter acesso com quintal, tem que sempre ter colchonetes, caminhas, cobertas, tomar o cuidado de verificar se não estão úmidos essas toalhas, esses Esses cobertores, tecidos, né? tecidos que podem umedecer. Verificar também se
esses panos também, essas colchonetes, têm que ser sempre higienizados semanalmente, de preferência, tá? E evitar que eles peguem muito vento frio. Dentro de casa também, muitas vezes os animais ficam muito sedentários, ficam muito quietos e dormem demais também. Que nem a gente, quando fica muito tempo num dia como hoje, né? A gente quer ficar em casa, dormindo, né? Então tem que estimular eles a exercitar dentro de casa, não ficar só todo mundo lá paradão assistindo TV, né? Ficar também, exercitar, principalmente porque os animais acabam engordando muito dentro de casa, cada vez mais tá junto com o dono, o dono também tá comendo bastante, tá? É isso que eu ia falar, a gente também ganha uns quilinhos a mais nessa época. Todo mundo, né? Todo mundo. Então, os animais, já foi comprovado que no inverno os animais também estão aumentando o peso, assim como os donos, né? Então, vai tudo junto na mesma linha ali, né? Então, a gente tem que evitar isso, porque isso vai dar danos aí mais para frente em relação ao peso, à falta de exercício, e nos animais que ficam fora de casa, né? No quintal também, eles podem pegar doenças, podem ficar também doentes, né? E aí a gente fica um pouco preocupado com essa situação, tá bom? É, como a doutora Saló falou, os cães, eles têm essa proteção, né? A maioria das raças, a maioria dos cães tem essa proteção de subpelo, que protege contra o frio. Mas uma coisa que você falou é importante, né? A disponibilidade de uma toca, de um lugar para ele se proteger, né? É importante para esses animais que vivem em um ambiente externo ter uma casinha, uma toca, um quarto, um lugar para ele poder entrar e se proteger, para ele controlar o frio que ele está sentindo, né, doutora Márcia? Exatamente. As roupinhas também são interessantes usar. É, algumas pessoas, eu acho um pouco perigoso, mas algumas pessoas colocam aquecedores no ambiente, tem que ter um cuidado extremo, porque os cães podem ter contato com esses aquecedores no ambiente, pode ter contato com o fio do aquecedor. Então, os cães que ficam em quintais, a gente tem que exercitar também, porque eles acabam ficando também muito confinados num cantinho, né? Então, tem que ver se esse animal realmente não está passando frio lá fora no quintal. Verificar se ele tem tremores, se ele, a temperatura das extremidades estão muito frias, né? Verificar, porque às vezes eles não falam, né? Eles ficam quietinhos no canto. Então, quando está muito quieto, a gente também tem que ficar de cima para ver se não está tendo problema com eles que ficam no quintal, tá? Verificar se está tudo ok, se eles estão comendo. É, a parte geral, né, que é importante, xixi, cocô, alimentação, se eles estão bem abrigados e se eles estão felizes, né? Você tem que sempre observar isso. A gente sabe quando o animal está feliz, mesmo estando ali do lado de fora da casa. A gente sabe que o animal tá se incomodando ou não com aquele frio, né? A gente tem essa comunicação que muitos tutores aqui, eu tenho certeza que tem essa comunicação e sabe quando o animal está passando frio ou não. E você sabe que assim, acho que vocês duas devem ter percebido isso, né? No último ano e meio que a gente está em pandemia, os tutores estão mais tempo dentro de casa e estão percebendo mais isso, né? Estão mais atentos com o comportamento do cão, do gato, para saber se esse é um comportamento comum ou não é comum. E aí, o que não é comum, você começa a identificar como tem alguma coisa diferente ali que a gente tem que ficar de olho, né? Ô, Saula, a doutora Márcia falou da questão de roupinha, né? Roupinha pode ser utilizada para cão nessa época de inverno? Então, isso é um grande tema, né, de discussão. Porque usar a roupinha ou não é tanto o problema. O problema é o que tem que fazer quando se utiliza a roupa. Falando principalmente de pele, né? Então, as pessoas colocam a roupa no começo do inverno e só vão tirar no final. Aí a gente vai ter uma série de problemas, porque querendo ou não... A mesma roupinha ainda, né? Veste o bicho e deixa. E qual que é o grande problema da roupa? Formação principalmente de nós, né? Ou você não conseguir olhar ali se aconteceu algum tipo de lesão, se o animal, por exemplo, alérgico, aquela roupa, se ela não tiver uma qualidade têxtil, né? Se for uma roupa irritante ou se o animal não se sentir muito bem com aquela roupa. Ela pode ser um fator desencadeante do processo alérgico, mas também esteticamente, né? Que é um problema que vai virar clínico lá na frente. Paciente que usa roupa tem que ser escovado, pelo menos uma vez por semana. Hoje em dia já se existe, né? A Pet Society tem os produtos de desembaraço para justamente ajudar a fazer esse desembaraço, escovar, porque qual que é o problema do pelo que vai se embaraçando? Conforme ele vai se embaraçando, ali é mais propício a ter proliferação de bactéria, de fungo e tudo mais, e o nó dói. O simples
dói. Então o animal vai começar a se coçar, a se machucar, e aí isso vai virar um problema tão grande que lá na frente você vai ter que tosar o animal inteiro, e aí o animal que já está com frio e que tem o pelo para se proteger, a gente vai ter que arrancar o pelo dele porque a gente usa roupinha. Então, pode usar roupinha? Pode usar, mas tem que ter um cuidado ao usar a roupinha. Tem que utilizar fluido desembaraçador, né? Se atentar a isso, escovar o paciente pelo menos uma vez por semana, para manter o pelo saudável embaixo da. Não, e dependendo do cão, se o cão já tiver uma pelagem mais espessa, de repente nem há essa necessidade, né? Então, por exemplo, um Golden, que ele tem uma pelagem mais densa, um Chow-Chow, que é uma raça de um ambiente frio, Isso, ou mesmo os menores, como o Yorkshire, o Lhasa, quando eles são com a pelagem bem abundante, não há necessidade da roupinha nessa aula, porque isso vai causar esse problema todo de embaraçar tudo. É diferente de um exatamente. É cão. que assim, aqui no Brasil, principalmente, né, a gente tem algumas, o tutor tem algumas manias, então ele gosta de agradar o cachorro dele, e é uma maneira também de dizer: estou cuidando de vocês, né? Você é meu bebê. A gente Fica sabe, o cachorro fofinho, né? Faz hoje o cachorro parte é da parte da humanização, família. né? E assim, é uma humanização no sentido de que a gente enxerga no cachorro as dores que a gente tem também um pouco, né? Sim, falar para não usar, algumas pessoas vão utilizar. Tem necessidade? Em alguns casos tem, por exemplo, cães e idosos. Cães que estão convalescentes, né, que não conseguem, como a doutora falou. Então, a gente tem aqueles cães que ficam com tremores. Ele está fazendo esse tremor para quê? Para aquecer o próprio corpo. Então, se ele começa a fazer isso muito, ele perde essa capacidade de se autoaquecer. É Aí, sinal que tá precisando aquecê-lo de alguma forma, né? exatamente. Então, assim, há casos e casos. Mas, se É, é. você for optar por essa escolha, saiba que tem consequências. Você tem que Sim. fazer a manutenção, né? Manter a qualidade de vida desse animal com a roupinha também. É, tanto cuidado com o pelo dele, como você falou da questão de embaraçar, de ter um fluido desembaraçante, de escovar, esse cão com frequência. Quem tiver interesse, corre no nosso canal no YouTube, TV Cobase no YouTube, que tem um vídeo que eu fiz lá com a doutora Cris e outro vídeo que eu fiz com a doutora Julie para falar sobre escovação em cães, escovação de gato, que também vai ajudar nesse momento. E o doutora Márcia, a Saula estava falando da questão da roupinha, né? Tem gente que veste o pet ali com uma roupinha lá em junho e vai tirar só em setembro, na hora que o inverno vai embora. Isso não é legal, né? Essa roupinha sem lavar, sem cuidado, pode causar uma série de problemas, né? Essa roupinha suja, até de ectoparasitas, não é isso? A primeira coisa que eu recomendo, roupinha, gente, não precisa ficar o dia inteiro com a roupinha. Você pode deixar um cãozinho com a roupinha quando vai passear para a rua, sei lá, vai fazer alguma coisa que está muito frio. Você pode. Se dentro de casa também é intensamente frio, porque a gente sabe que tem algumas casas que são muito frias, né? Dependendo do Além, bairro, você né? pode usar a roupinha, mas vê se ele está confortável com essa roupinha, se ele aguenta ficar o dia todo com essa roupinha, porque tem cães que, na verdade, também odeiam roupinha, né? Tem cães que você põe uma roupa e já quer tirar na mesma hora, não tolera. Então, esses cães nem pensar em roupinha. Agora, uma roupinha, ela tem que ser trocada, para mim, diariamente, se puder. Diariamente, lavar essa roupa constantemente, nem que seja uma vez por semana no máximo, porque ela pode albergar parasitas, ovos de pulga. O animal passeia na rua, pega uma pulga, a pulga vai depositar ovos, não vai conseguir depositar no ambiente porque vai estar com a roupinha. Então, deposita até numa roupinha, Própria roupa. dependendo do caso, né? Acaba também tendo uma proliferação de parasitas, principalmente ovos de pulga, tá? Então, isso é imperceptível. E aquela roupinha vai lá, depois guarda numa caixinha, depois fica ali, a pulga se prolifera, o ovo vira larva, ninfa, larva e adulto. E aí acaba o ciclo se dando a pulga tudo dentro da caixinha onde tem as roupinhas do animal, Não, né? e o doutor Então, acha que no inverno não tem pulga, que pulga é uma doença, não. ele é um problema que só acontece no verão, e aí quando não tem um cuidado adequado, no inverno ela permanece, né? Exatamente. Então, por isso que tem que a roupa não é uma coisa para ficar o mês inteiro. É de preferência trocar, ter várias roupinhas e fazer Rodízio. um rodízio de É, um roupas rodízio. aí, no ideal, assim, né? Muito Tá? bom. Ô, Saulo, uma pergunta que chegou aqui pelo Instagram da Camille19. Camille19 pergunta se pode dar banho nos pets quando está muito frio. Então, pensa aquele dia que está bem gelado,
E aí, o tutor quer dar banho. Pode ou não pode? Olha, poder, pode. O grande fator, se você dá banho da maneira correta, e aí, principalmente no inverno, a gente até indica que esse banho seja feito no centro de estética, né? Que é o local mais adequado, né? Com profissionais que não vão perder tempo, né? Então, eles vão fazer o banho rápido, secagem rápida, escovar da maneira correta e tudo mais. Você pode dar um banho num dia muito frio? Pode, mas alguns cuidados devem ser levados em conta. Então, o tipo de shampoo que você vai utilizar sempre um shampoo cosmético veterinário, né? Um shampoo de boa qualidade, um shampoo que não vai causar nenhum tipo de irritação para a pele. Não achar que porque está inverno eu tenho que aumentar a temperatura da água, deixar aquele banho super quente, né? Ah, é porque, coitadinho, eu vou deixar a água quente para poder dar um banho. Não, gente. Isso só piora, tá? O banho, quanto mais quente, mais irritação para a pele ele pode trazer. E aí a gente vai ter um problema diferente do que somente dar o banho. Então, utilizar o banho numa temperatura morna, de uma maneira rápida, secar bem com a toalha e depois utilizar um secador, né? Numa distância boa, também não muito quente, morno, para evitar queimaduras, né? E se você quiser alternar, então. Ao invés de você fazer banhos semanais, como você costuma fazer no verão, por exemplo, faz banhos quinzenais e utiliza, por exemplo, um banho a seco, né, nesse intervalo, escova bastante. Parece que não, mas a escovação, ela é um excelente fator de limpeza. Então, quando você escova, você espalha aquela oleosidade, você remove debris celulares, remove. Remove pelo morto, né? Exatamente. Então, já ajuda muito. Então, intercalar, né? Banho a seco com banho com banho úmido, né? Com banho Molhado, banho tradicional. molhado, exato. E optar, né? Sempre optar, se for possível, fazer isso com profissionais, porque com certeza o profissional também vai olhar ali durante o banho uma série de outras questões que são importantes para a prevenção de doenças nesse momento. Tem todo um cuidado, né? E aí a Pet Society ela tem uma linha grande de cosméticos ali para hora do banho, né? O que que tem na Pet Society, Saulo? Vamos fazer um merchan aqui, o jabá da Pet Society agora. Tem shampoo, tem condicionador, tem o que mais aí que pode ajudar nessa hora do banho perfeito? Então, a Pet Society, ela trabalha com várias linhas, várias marcas de shampoo adequadas para cada tipo de cliente. Então, a gente tem aquele cliente que quer fazer um banho divertido em casa, aquele banho que vai com toda a família, mas um banho prático, rápido também, né? Então, a gente tem a linha Bips, tem shampoo, condicionador, dois em um, perfumes, né? As colônias, As e colônias. também tem banho a seco. Como que funciona esse banho seco? Banho a seco é um spray que ele tem catalisador de odores, ele facilita a escovação, ele tem uma ação de limpeza sem enxágue e ele tem uma ação hidratante condicionante da pelagem. Então você aplica no cachorro e passa a escova ou um pano, né, para ir limpando. E ele é Espalhando, né? ideal para intercalar banhos ou quando você quer, por exemplo, vai viajar com o pet, não tem como dar um banho nele, ou é um filhotinho que se suja, né? Que faz xixi, você não quer dar banho, então você pode utilizar para limpar também. Ele é muito prático, ele é um pocket assim para usar sempre. Aí a gente tem a linha Pet Society Super Premium, né? Que é uma linha que é quase resultado de salão em casa. Então ali a gente tem shampoo especial, shampoo de neutralizador que tem com neutralizador de odores, com secagem rápida, de alta performance, para você fazer como se fosse um banho no centro de estética, mas em casa, com toda a qualidade Pet Society. Tem shampoo, condicionador também, colônias, banho a seco e tem o spray desembaraçador, que é o que eu comentei com vocês, que é de suma importância, né, para Para fazer isso escovação, né? para os pacientes. Isso. E a Muito gente tem uma bom. linha vegana, uma linha Ah, inteira que legal! natureza, exatamente. É biodegradável, só com embalagens recicláveis, que é a Mega Amazon. E cada uma delas tem uma fragrância da natureza, uma linha muito bacana também. Todas, ela é uma linha de diluição, né? Então também ajuda aí a preservar o planeta, menos consumo, de água na produção. Então, essas são as linhas que a gente tem diretamente para o consumidor. A gente ainda tem linha de tapete, de eliminadores para o ambiente, mas basicamente são essas soluções que a gente tem para o cliente levar para casa e fazer um banho, com qualidade cosmética, né? Que é muito de falar aqui. Então, qual é a diferença, né, da qualidade cosmética? A Pet Society trabalha só com cosmética humana. A gente adapta
para pH, osmolaridade, as características da pele do animal, mas ela vem toda de uma expertise de linha humana. Então, Sim. isso deixa uma marca muito boa, de qualidade, sem tantos efeitos adversos, né? É porque isso é uma coisa importante, né? Muita gente, muitos tutores pensam em pegar aquele produto que já usa e pensar, ah, é aquela marca de shampoo que eu gosto, ou aquela marca famosa de shampoo para bebê, aquela amarelinha que todo mundo fala, ah, essa serve. Aquilo é desenvolvido humano, né? Então, no caso do PetSite, ela pega a fórmula humana e adapta para a química e para a delicadeza da pele do bicho, né? Isso é importante de falar aqui, porque quais são os grandes problemas de utilizar produto humano, seja para bebê ou para adulto, seja hidratação ou shampoo ou shampoos para bebês? A pele humana, como eu falei para vocês, é um pouco diferente. Ela é mais espessa que a pele do cão. E o couro cabeludo, que é para qual são feitos esses produtos, tem um pH mais ácido do que o pelo, do que a pele dos cães. Então, enquanto humana, né, do couro cabeludo ali é 5,5 a 6, da pele dos cães é 6,5 a 7. Essa mínima alteração de pH, quando você usa um shampoo mesmo para linha de bebês, em cães você pode estar criando microqueimaduras, irritação, alergias, né? Então, o é você utilizar produtos veterinários em cães, tá? Não utilizem produtos humanos, porque é um risco sério e não tem respaldo nenhum. Se você ligar lá e falar, ah, meu cachorro intoxicou... Não tem indicação, né? Não tem indicação. Então, assim, não tem, desculpa. Eu compartilho da opinião da Sala. Eu acho que é a opinião do Thiago. Eu acho que faz mais sentido você buscar um centro de estética canino, porque dá trabalho da banho em cão, dá muito mais trabalho da banho em gato. E se você vai num centro de banho e tosa, os profissionais ali, eles são treinados, eles sabem como fazer. E, claro, utilizando um produto adequado, né? Qualquer pet shop que você for, vai ter ali uma quantidade de produtos que os profissionais utilizam, mas é claro, você, tutor, quiser levar o produto que o seu pet gosta, o que você gosta, você também pode levar e o profissional vai utilizar o produto que você levou ali. Então, se você quiser, visita uma loja da Cobase, vai de máscara, né? A gente tá usando máscara, tem álcool em gel, estamos preparados para recebê-los, mas tem uma linha enorme da Pet Society lá no nosso setor de higiene e beleza, né? Na nossa... a área de shampoos e etc. E no nosso site também tem a linha completa da Pet Society. Você pode escolher o melhor e levar para o seu tosador de confiança cuidar do seu pet. Ô, Márcia, a falta de higiene pode ser um problema, né? Porque apesar, é que nem a Sala comenta, né? Ah, a gente pode intercalar no inverno, de repente, o banho tradicional molhado com o banho seco para manter o animal sempre limpinho, né? Porque suspender completamente a rotina de higienização pode ser um problema para o pet, né? E um desconforto para a família. Sim, a falta de higiene toda, né? Em relação a essa época do inverno, que a gente, as pessoas podem dar menos atenção a isso, por causa do frio, isso pode prejudicar muito, tanto a pele do animal como a saúde interna. No caso da pele, animais que têm dermatite alérgica, por mais que o pessoal fale que vou ficar 15 a 20 dias sem dar banho, isso pode fazer toda a diferença na piora do quadro, que já estava estável e de repente pode reagudizar. Principalmente aqueles animais que têm piodermites, malassezioses cutâneas, animais que também precisam de uma hidratação, que nem sempre só um banho seco é o suficiente nesses pacientes que têm dermatites crônicas. Nesses agora, específicos, né? Específicos, exatamente, porque tem alguns muitos pacientes que pets que não precisam realmente de dar banho toda semana, né? Uhum. Então, nesses pacientes, realmente fazer um banho seco, fazer uma escovação diária, muitas vezes já é o suficiente. Não esquecer que o Brasil é um país tropical, então ele é um país que todo mundo tem essa cultura do banho, né? Você vai em países do hemisfério norte, Europa, até mesmo Estados Unidos, a gente vê que as pessoas não dão tanto banho como aqui no Brasil a gente dá. As pessoas nem tomam tanto banho, os humanos, né? Já, exatamente. Essa rotina de banho diário é coisa de brasileira, né? Exatamente. Então, por isso que é interessante esses produtos que a gente vê no mercado, né, da Pet Society, né, vários produtos que a gente vê que tem o banho seco, que tem produtos cosméticos ou não cosméticos ou terapêuticos que usam sprays na sua formulação, mousses, são muito, muito úteis, especialmente no inverno, tá? É útil sempre, mas no inverno tem uma utilidade até maior, então é interessante higienizar esses animais. Agora, falando de doenças,
É importante porque o animal passeia na rua, ele pode pegar doenças na rua, né? E é interessante fazer a higienização adequada, né? Alguns animais é só uma higienização básica com lenço umedecido, com produtos tópicos, aí já são suficientes, mas no inverno, às vezes as pessoas acabam ficando mais com preguiça, talvez, ou com dó do animal de molhar a patinha, de fazer alguma coisa mais cuidadosa, e isso pode prejudicar, porque ele está dentro de casa junto com o ser humano. Hoje em dia, o animal está cada vez tão assim com a gente, junto, que é mais fácil passar doenças também, né? Então, por isso que é importante fazer esse controle da higiene. Principalmente no inverno, porque é um tempo que a gente fica, é um período que a gente fica mais receoso, mais preguiça, né? Muitas vezes por causa do frio. Então, tem que dar uma atenção maior, sim, tá? Ô, Márcia, a Sala tinha comentado da questão da temperatura da água do banho, que não pode ser aquela Ah, água muito sim. quente, etc. e tal. É comum você atender esse tipo de problema na clínica nessa época? É cães Sim. ou gatos com queimadura de pele por conta de temperatura alta? Tem muitos proprietários, clientes, tutores que gostam de dar banho nos seus animais em casa. E a gente tem vários públicos, né? Tem gente que gosta de dar em casa. Eu mesma dou banho no meu cão, mas eu sou veterinária, então é diferente, né? Mas eu gosto de dar banho no meu cão em casa, porque eu acho Que é que um fica momento que mais. você acha que é de qualidade com ele. Normalmente é isso, Exatamente. né? E eu faço questão para esses tutores que também querem aprender a dar banho nos seus pets em casa. Eu sempre falo muito dessa parte da temperatura da água e do secador. A temperatura da água não tem um número fixo, mas você tem que ver uma água que seja morna, a temperatura, e que seja. Não esquecer que os cães têm a temperatura maior do que a nossa. Então, se para a gente está quente, o cão está pelando, então pode queimar Sim. mesmo. E tem que ser uma água morna que seja. É, que a pessoa consiga aguentar firme sem ter que ficar irritado com aquela temperatura muito quente, né? Tem que ter um bom senso, eu sempre falo. O secador também, mesma coisa, né? Secador de cabelo, secador nosso que a gente usa nos nossos cães em casa para tomar banho também. O secador não pode ser muito forte, sempre ser um pouco distante. O rostinho, eu sempre peço que seja a última parte do corpo a ser secada, porque eles são muito sensíveis na parte do rosto. Ele usa muitas toalhas antes de secar com o secador para poder tirar o Tirar o excesso máximo de de excesso, umidade, né? né? Por aí vai. Eu acho que é importante também ensinar esse tutor a dar um banho, né, no animal, porque sempre vai ter aquele que não consegue, não dá. Às vezes o animal é muito grande, né? Se for um animal muito grande, talvez fazer um banho seco no inverno, se ele não tiver problema de pele, porque realmente para secar o cão, né? Muitas pessoas deixam o cão secando ao vento, né? Eles Sim, falam. sim. Então, isso no inverno jamais. É melhor não dar banho do que fazer isso, eu acho, né? É. Ou fazer um banho É. seco mesmo, né? Porque É. realmente ele pode pegar uma doença aí pulmonar, uma gripe aí forte que vai dar muitos problemas aí para frente, tá? É, ô, Salo, isso é um problemão, né? Deixar o animal secar ao vento, né? A gente sabe que não pode usar secador de cabelo quente para não queimar a pele, porém, deixar úmido, deixar ele. Ó, minhas memórias afetivas lá. Eu lembro quando era criança, a gente tinha um cão em casa, a gente dava banho, e meu pai falava assim: ah, bota ele no sol para Stop. secar, né? E É. aí deixa ele lá no, parecia roupa no varal, amarrava ele perto do sol. Isso é legal, Salo? Então, é que, assim, quando a gente fala de 20 anos atrás, toda a relação das pessoas com os animais era muito diferente. Era completamente outro, imagina, era um cachorro completamente de Era quintal, um nem entrava na cachorro, casa. né? Era um cachorro completamente diferente, cachorro de casa. É, hoje em dia, a gente já sabe que muitos cães que não viviam muito naquela época, você falava assim, ah, viver 10 anos, tá bom, há 20 anos atrás, né? Hoje, É. vivem É 15, 16, verdade. 20, por quê? Por conta justamente de que hoje a gente olha muito mais para eles, né? Então, esses cuidados que a doutora falou são fundamentais. Então, a pessoa que quer dar banho em casa, não tem problema, acho que a gente tem bons produtos. É, e é bom dar banho em casa, porque o banho é um momento de interação muito grande, como você mesmo falou. É um momento onde a gente está ali. É difícil, né? Não é fácil. Quem dá banho no cão sabe que é uma luta, mas também é super divertido, é um momento, é uma convivência que na pandemia, né, principalmente, a gente a conviver e a gostar desses pequenos prazeres, né? Então, acho que é muito gostoso dar o banho em casa. É mais secar ao vento, como a doutora falou, no inverno, que tem pouco sol e que a gente vai estar deixando esse animal exposto. Imagina, a única camada dele de proteção, como eu falei, que são os pelos, né, que eriçam ali,
mantêm o ar ali dentro e não conseguem fazer isso porque estão úmidos. Então, esse cachorro começar a ter tremores, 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 tentando se aquecer, ao mesmo tempo o vento batendo, então isso pode levar a problemas, né, no trato respiratório, e ele pode uma hora não conseguir mais controlar a temperatura dele, e aí hipotermia. Isso é comum de acontecer? É muito comum de acontecer, tá? A gente não vê tanto isso porque a maioria dos cães ficam em apartamentos, então a pessoa acaba tendo que secar, porque senão ele molha a casa inteira, sobe no sofá. Mas se você tem um cão e falar, não, vou dar banho nele bem quentinho. Ou seja, você queimou, ele já tá doendo, vou deixar ele secar no pouco sol que tem ali fora com o vento. Com certeza você tá trazendo um problema para você mesmo, porque esse animal vai ficar doente, ele não vai ficar bem, você vai ter que levar. Então aí é melhor fazer um banho a seco mesmo, né? O banho e escovar, mas tentar não fazer isso, porque isso pode ser um complicador muito grande e levar o paciente a ter uma doença séria mais para frente. É, porque ou ele vai passar Inclusive. muito frio, ou ele vai ter um problema de pele com fungo, alguma coisa assim, por não secar direito, né? Desculpa, Exatamente. Márcia, pode falar. Inclusive, queimaduras eu vejo bastante, sim. Eu peguei um caso que o cão ficou totalmente ele tematoso, avermelhado, queimaduras, né? Principalmente nas patas, que o proprietário pôs água muito quente nas patinhas, sem Nossa. querer. Tudo, não, nada foi proposital, gente. Não. O tutor ficou super chateado, Eu tenho né? certeza que esse A tutor, ele melhor estava se coisa. esforçando para fazer o melhor, né? Na concepção Exatamente. dele ali naquele E momento, ele achava que estava fazendo certo. exatamente, foi tudo por muito carinho e amor, mas assim, ele achou que estava indo na temperatura certa, no final queimou as patinhas, o cachorrinho Coitado. ficou super sensível, não conseguia nem pôr as patas no chão, deu uma necrose e tudo, mas graças a Deus ficou ótimo depois, né? Fez o tratamento que adequado, ele ficou super bem, o proprietário falou que nunca mais ia A querer primeira dar banho lição. em casa, né? Queria tomar banho no pet shop Traumatizou. de confiança, ficou traumatizado mesmo. Nossa. Então a gente sempre tem que ter esse cuidado todo, porque às vezes vai no chuveirinho, deixa bem no quentinho, mas a gente não tá vendo, né? Vamos ver o vapor sair e realmente a gente tem que ver na nossa pele como é que tá. Tem que ser uma temperatura um pouco até menor, porque não esquecer que eles têm a temperatura maior do que a nossa, né? Então pode afetar assim a pele deles e pode ter danos bem graves, né? Sim. De Ô, queimadura. Márcia, e para gatos, a gente falou bastante do uso do banho seco para cães e tudo mais. Gatos, você indica banho seco também, apesar dele ter o hábito de se Olha, lamber e tudo mais? então, o gato, ele já ama, ele mesmo se banha, né? Os gatos. A natureza deles, a língua deles é tão áspera que é capaz de poder se limpar totalmente. É um prazer para o gato poder se fazer isso. É claro que existem alguns gatos, geriátricos, obesos, que têm uma certa dificuldade, né? E eles têm até uma dermatites, seborreias aí, que pode dificultar a limpeza contínua, né? Então, no geral, se o gato não foi acostumado a tomar banho, não arriscaria dar banho, porque é contra a natureza do gato ser manipulado por Nem o banho pessoas. seco. Banho Nem o banho seco também, seco. o gato, na verdade, eu tô falando da minha opinião Sim, pessoal, eu sim. tenho gatos, né? Tenho dois gatos e também como veterinária. Os gatos não gostam de nenhum produto que tenha cheiro, sprays, pomadas, cremes, É mousses. difícil, Eles né? isso até pode pôr, existem produtos excelentes no mercado, que inclusive eu uso naqueles pacientes que têm dermatite, seborreias, algumas coisas assim. Mas naquele gato que não precisa, eu não uso. A não ser que ele tenha uma ferida localizada, uma inflamação da glândula adrenal que precisa de uma higienização localizada, de algum problema ali localizado, talvez só higienizar, lavar e secar, né? Eu, particularmente, eu não tenho boas experiências em uso de produtos assim Para como higiene de gato, né? rotina, né? Rotina do dia a dia. Então, eu sempre peço para escovar todos os dias os seus gatinhos, que é uma forma de limpar É, e e no levar mais para o ele dá veterinário. conta, né? E no mais o gatinho dá Exatamente. conta da própria limpeza, né? E Ô, levar para o doutora, veterinário se a tiver com problema de pele, né? Rayane Henriques pergunta o seguinte: ela tem uma gatinha de pelo curto que não curte roupinha. Como proteger ela de frio se ela não gosta de roupinha? Doutora Márcia, como Comigo? fazer? É, com Ah, tá, você. desculpa, pensei que Aproveitar que a gente estava falando de gato, vamos.
Vamos aproveitar tá que ótimo. tá lá no gato. Então, Gatinho que não gosta de roupinha, o que não me surpreende. Não, se o animal não foi acostumado a usar roupinha, não tem por que, desde pequenininho ali, não tem por que continuar com a roupinha, né? Usar, ficar forçando, né? Gatos são bem difíceis mesmo, eles são muito sistemáticos, eles têm personalidade, a gente fala, né? Então, e qual que era a outra pergunta? Desculpa. É, como protegê-la do frio? Ah, sim. Já que os ela não gatos... gosta de roupinha. É, se for um gato que fica dentro de casa, caminhas que eles adoram, caixinhas de papelão, aquelas quadradinhas que eles mais gostam, redondinhas, que existem vários puffs, né? Eles gostam de ficar em abrigos, eles gostam de se esconder numa cobertinha, isso é tudo para eles. Agora, se for um gato, que eu tenho muitos clientes também que tem gatos que sai para a rua, né? A pessoa mora numa casa, o gato gosta de dar sua caminhada de noite e volta, né? Durante altas horas da noite. Esses gatos têm que ter umas casinhas de abrigo sempre na garagem, em locais que ele assim, se sinta bem, sempre pôr cobertas, né? Sempre ver se essas cobertas estão bem limpas, tirar, né? Fazer a manutenção dessas cobertas, que eles vão gostar de abrigos pequenininhos também. Né? Você percebe que um gato está com muito frio também quando eles dormem de tal forma que eles parecem uma bolinha, assim, né? Bem colidinhos, e você pode, até se eles deixarem, pôr uma coberta em cima para ver se eles se sentem bem. Mas assim, o gato que vai mandar na gente, na verdade, porque ele que vai decidir. A gente que ele pode gosta, comprar, né, um monte de coisa interessante para aquecer ele ali, mas pode ser que ele nem olhe aquilo, né? Então você tem que várias ele nem queira. Opções e pôr uma caixa ali com paninhos, acho que ele vai aceitar super bem ali como conforto aí nesse inverno. Tá muito bom. Dá uma olhada quem está assistindo com a gente aqui, ó. Genesir Maria, Cecília Curoda, Gisele Pires, Roseli Vieira, Lucas Souza, Suzana Luiz, Emilian Santos, Emilian, que está aqui toda a quinzena conosco. Uhum. O Ricardo Agata, ele conta, tá compartilhando uma coisa com a gente, ó. Ele sempre manda os cães para dar banho lá no pet shop, especialmente depois de passeio, que ele leva para fazer trilha, para passear no sítio, para ir legal, na praia. Ótimo. Voltou, já leva no Bentosa para dar aquela limpada no cão. Sim. Muito bom, Ricardo, muito legal. Ô, Salo, a gente estava falando da questão de banho seco e tal, não sei o quê, mas uma coisa muito delicada no banho é o ouvido do cão, né? Ouvido é uma área mais delicada. Como deve ser feita essa limpeza do ducto auditivo do cão nesse período? Ou como então, proteger também durante o banho, né? O conduto auditivo, ele só deve ser manipulado quando o paciente está com uma enfermidade, né? Então, aquela cera que tem ali, se ela é normal, ou seja, se você não percebe uma alteração, se ela não está com uma grande secreção, de cor diferente, com um cheiro característico, ela é uma proteção mesmo para o conduto. Ela é importante, porque ela justamente impede que as coisas que estão fora entrem nesse canal e acabem contaminando, infeccionando e tudo mais. Então, não se deve usar produtos lá dentro do ouvido, se não for prescritos pelo médico veterinário. O que se pode fazer? Existem alguns produtos que você... A Pet Society tem um, né? Até da marca da Softcare, chama AutoClean, que ele é para limpar a orelha, a parte externa do ouvido. Uhum. Você vai até onde o seu dedo alcança com uma mão, com uma gaze, produto, e aí você aplica. Para instilar lá dentro, aí a gente vai instilar produtos medicamentosos ou de manutenção indicados e prescritos pelo médico veterinário. Então, no banho, uma vez por semana, uma vez a cada 15 dias, você pode utilizar, por exemplo, o AutoClean para fazer essa limpeza na área externa. Mas tente não ficar manipulando, não arrancar os pelos, enfiar nada, tipo, mesmo que seja um cotonete ou uma tesoura enrolada. Só de pensar em já me dá um frio. Alguém enfiar uma tesoura no ouvido do cão, já me dá um... Não façam isso em casa. Não, nem nós, né, devemos ficar utilizando muito cotonete no ouvido. É um buraco sem fundo. Então, quanto mais você vai manipulando, mais você vai empurrando. E os cães têm um conduto auditivo em formato de L. Então, o que você consegue enxergar é essa partezinha aqui, mas tem toda essa outra parte do canal. Então, às que vezes você escondida, tá né? Mas você está só empurrando lá para dentro.
Tá? Então, esse é um cuidado muito essencial que você deve fazer quando pensar em higienização da orelha. Ô, doutora Márcia, é um problema que você encontra na clínica também, pessoa que machuca aí o ouvido do cãozinho por conta dessa tentativa de limpar da melhor forma e não fazer direito? Sim, a gente encontra também esse tipo de paciente, né? Eu sempre explico, eu gosto de ter, ó, até tem assim, modelos anatômicos, né, de orelha, tá? Então, esse daqui é um deles, tá bem? Então, Ah, a que gente, eu legal. acho muito legal. Eu tenho, inclusive, não tá aqui comigo, eu tenho o modelo anatômico do ser humano também. Então, eu Ah, mostro os que dois legal. modelos, o do ser humano e do cão, porque aí eu mostro que. A Muitas vezes diferença, também né? a pessoa, quando vai fazer um tratamento otológico, ela não faz direito, porque ela tem muito medo de colocar o produto aqui dentro, né? Ela só põe aqui fora, né? Então, eu até peço para ela comprar um produto, trazer no meu consultório. Eu tenho alguns limpadores também, né, que eu uso, e eu ensino o proprietário a aplicar lá dentro, porque na verdade o que ocorre não é o proprietário fazer errado, é ele não saber fazer a aplicação do produto. Então, os modelos anatômicos, ou antes, antigamente não tinha, eu desenhava para o proprietário a orelha do cão e mostrava: olha, não tem que ter medo. Os aplicadores têm uma ponta geralmente comprida, não é à toa, né? É para poder colocar direitinho Chegar lá, dentro do né? conduto e chegar onde a gente quer que está algum problema. Então, muitas vezes é o contrário, não é o cliente, o tutor que acaba fazendo errado. Ele até faz, mas ele não sabe fazer, não teve essa informação visual e tridimensional de tudo, né? Que a gente acaba Verdade. explicando direitinho na hora, tá? Então, é sempre importante quando. É mostrar para o tutor como que aplica na hora no seu cão, né? E a gente sabe que também outro problema muito mais comum do que se parece é o cão não aceitar fazer o tratamento adequado, porque o cão tem medo, ele tá com dor. Então, às vezes, a gente tem que entrar com medicamentos até sistêmicos, né? Antes, para poder deixar essa orelha Prepará-la melhor, para o para tratamento, poder né? usar o produto, Caramba! né? Então, cada caso Cada caso é um caso, é né? Ô, um caso, né? Mas é. Márcia, ó, Roseli Vieira tá acompanhando aqui com a gente. Ela pergunta o seguinte: ela tem uma filhote de 3 meses e dá banho todos os sábados, secando com a toalha e com o secador. Tá certo ou tá errado? Filhote de 3 meses já tomando banho uma vez por semana e secando com a toalha e posteriormente secador. Olha, filhotes que ainda não estão totalmente imunizados não necessita de dar banhos toda hora, semanalmente, né? Você pode dar um banho ou outro? Pode, assim, um a cada 15 dias, ou usar um banho seco, né? Mas, assim, não exagerar nos banhos. Eu recomendo banhos em filhotes acima de mais ou menos 5 meses, 6 meses, quando acabou praticamente toda a imunização. É claro que, às vezes, o animal tem um cheirinho mais forte, que é de gordurinha, né? De sebinho. E, às vezes, os tutores acabam ficando um pouco incomodados, mas. Se for dar banho, não exagera. Tenta dar a partir do quarto mês, quinto mês. Se não conseguir, dá um banho rápido, um banho, claro, agradável, rápido, com água morna, tudo aquilo que a gente já conversou. Seca muito bem, e não fica exagerando nos banhos. Deixa mais para frente para dar. E sempre aproveitando, porque tem alguns cães também que têm medo de banho. Então, é interessante. Dar um banho ou outro quando é filhote, para o animal também já se acostumar com o secador, né? Porque tem cães que Com têm barulho, né? fobia com o secador com barulho. Então, nessas horas, converse com o seu veterinário, dê petiscos saudáveis para os cães na hora do banho, para poder não ser Transformar logo um numa estresse. experiência legal, né? Eu acho que toda Exatamente. essa. É uma coisa que eu falo muito. Toda essa experiência de cuidado, seja escovar, seja dar banho, seja levar no veterinário para tomar uma vacina, para tomar uma medicação, a gente tem que mostrar para esse animal que é uma coisa positiva. Então, associar com um carinho, um petisco, alguma coisa assim, faz sentido, né? Ô, Salwa, além do ouvido, os cães, eles podem ter algum problema nos olhos nessa época do frio, assim, o olho. Porque a gente sente, né, nós humanos, a gente sente que o ar fica mais seco e aí o nosso olho tende a ficar mais ressecado, a respiração fica ressecada. Para os cães também tem essa problemática com a visão? Falando um pouquinho sobre esse tema ainda dos filhotinhos,
A gente desenvolveu uma linha específica para essa primeira infância, para essas pessoas que querem dar, que é uma linha composta de, chama Soft Care Baby, é uma linha composta de um shampoo, mas um shampoo hidratante, né, um shampoo próprio para filhotes, para peles delicadas, com um spray desembaraçante. Então, como a doutora falou, ao invés de você dar o banho, você pode utilizar o spray, né, ele é um spray desembaraçante, é um spray que diminui os odores, né, tá eliminando odores e tal. E também um gelzinho dental, é uma linha bem legal para quem quer introduzir aí o hábito, que é bom nessa idade, mas não com tanta frequência, mas assim, para já ir acostumando o animal com uma linha própria para essa fase. É, a Camille, rapidinho, a Camille está acompanhando com a gente, a Camille Velec, ela pergunta justamente isso, né? Se tem algum produto com a idade mínima menor, assim, ela até cita um filhote de 1 mês. Essa linha que você está citando pode ser utilizada? Essa linha é justamente para isso, a partir de 1 mês, né? Claro que não, como a doutora falou, né? Não tem uma necessidade em si, até porque com 1 mês ele ainda vai estar lá, né? No canil, provavelmente. Amamentando ainda, né? Com um Vai mês. estar nessa fase, tá? Mas a gente colocou a partir de 1 mês, por quê? Porque é uma linha muito segura, é uma linha bem de baby mesmo, né? Uma linha voltada para a fase inicial aí, e para criar essa interação entre o dono e o filhote quando ele chega na casa do dono, né? Porque, querendo ou não, banho, a primeira coisa que um cachorro toma é um banho. Quando ele nasce, a mãe dá um banho para ele viver, né? Então, ela vai removendo sujidades ali, estimulando o coração, pulmão, para ele respirar. Então, banho tem uma relação muito forte entre os cães de afeto, se lamber. Banho porque ele te lambe, porque a mãe dele lambia ele. Então, da gente também criar essa relação. Mas falando dos olhos, claro que é um período mais seco, então tem menos chuva, os animais estão com os olhos mais próximos do chão, os aquecedores aí de casa, a maior quantidade de ácaros, mais gente dentro de casa mais fechada, não ventila. Então a gente tem uma suspensão, né, no ambiente maior de partículas que podem ser irritantes para os olhos, tá? Então nesse período, é importante para os pacientes, principalmente paracefálicos, né, que tem aqueles olhos mais esbugalhados, é a utilização, por exemplo, de lacrimomiméticos, né, de produtos que podem aumentar um pouquinho a produção de lágrimas. Claro que a gente está falando aqui de pacientes que têm que têm os olhos mais sensíveis. Então, existem uns lubrificantes oculares, que eles não têm medicamento nenhum, mas que eles servem só para lavar, para manter esses olhos com mais lágrima, e aí com isso proteger, impedir que essas partículas irritem, para Machuquem, né, o globo ocular. pode ser utilizado até antes do banho, por exemplo, né? Então, para proteger e impedir que, por exemplo, Resíduo de shampoo caia. irrita, ou mesmo secador, que acaba, quando você usa o secador nos olhos, acaba ressecando. Então, o uso desses lubrificantes oculares. A Pet Society tem um, né? Tem uma linha disso, e tem um lá que chama Vet Fresh, que ele é justamente assim, ele é um produto para prevenção mesmo, só para aumentar a formação de lágrimas e prevenir para esses momentos. Então, no inverno é um produto interessante de se utilizar. Sempre, claro, pessoal, com seu médico veterinário antes para saber se pode ou não pode, né, doutora? Nada deve ser utilizado no animal sem antes conversar com o seu médico veterinário. Apesar de não serem produtos medicamentosos, né, não são medicamentos, é importante você visitar um veterinário de sua confiança, né, para dizer assim, ó, o que deve ser feito nesse período, que pode ser feito. Alguns cães, né, doutora Márcia, que tem uma predisposição maior, tipo pug, beagle, esses cães requerem um cuidado diferente nessa época, né, na questão ocular ali. Sim, além do clima, né, o inverno ser o ar tá mais seco, né? Tem um problema também, que essas raças braxcefálicas, né, pugs, bulldogs no geral, eles têm realmente um problema aí, né, no filme lacrimal, que faz com que o olho fique mais ainda ressecado. Então, além de ter uma boa orientação com o seu veterinário de confiança, eu acho interessante também usar esses lubrificantes oftálmicos até mesmo antes do banho,
E logo depois do banho, por causa do secador, né? Porque tá muito frio, então a gente capricha naquele secador para eles não ficarem tremendo por muito tempo. E nessa caprichada toda acaba deixando o olho mais seco ainda, né? Com os secadores, né? Durante os banhos. Então, e Pet Shop é aquele secador bem rápido, né? Então, é É mais bem um intensidade. soprador no pet shop, né? É. Porque aí é um vento maior, mais frio, né? Que aí espalha e tira aí o Isso. excesso de umidade. Exatamente. Até mesmo cães que passeiam de carro, né? Com a carinha de fora, é interessante usar esses lubrificantes oftalmicos. Acho muito Para bom proteger, também. né? Muito bom. Isso. Ô, Márcia, pergunta da Gamora Bulldog. É, como lidar com gripe canina? Primeiro, Sim. vamos, né? Como identificar a gripe canina e qual que é o que o tutor tem que fazer se ele estiver suspeitando que o animal dele quando ele está gripado? Sim, a gripe canina é uma doença muito comum no inverno, tá? Ela é causada por um vírus chamado parainfluenza canina e também uma bactéria chamada Bordetella, que faz parte, inclusive, da microbiota do sistema respiratório alto dos animais, dos cães. Então, quando ocorre, pode acontecer de um animal passar para o outro, principalmente se for a parainfluenza, né? E por isso que é chamado antigamente de tosse dos canis. E os quadros começam a ser bem agudos, são tosses bem altas, né? A gente chama de uma tosse que pode acontecer em qualquer horário do dia, mas geralmente depois de exercícios, depois de muita. O animal fica muito ofegante, então acaba provocando uma inflamação no trato no trato respiratório alto, a traqueia, a laringe, né? E por isso que a tosse tem um som bem alto, né? E o animal pode ter, além da tosse, mímica de vômito e também expectoração, né? Pode ter secreções nasais, pode ter secreção também bucal, né? Porque acaba regurgitando um pouco de secreção gástrica junto com a tosse, por causa do reflexo da tosse. O diagnóstico geralmente ele é clínico, né? A gente tem que descartar outras doenças cardíacas, né? E verificar como que está o estado geral. Geralmente o animal não está com febre, uma parte das vezes não tem febre, mas ele está bem, só que ele está um pouco amuadinho por causa da tosse, né? Toda hora que ele tenta se exercitar, tosse mais ainda. Então, em alguns quadros mais com evolução maior, tem que ser feito um raio-x de tórax para ver se não vai ter um comprometimento também pulmonar. E muitos pacientes podem ser autolimitantes, ou seja, da mesma forma que vem, está indo embora com repouso, né? Mas alguns quadros não, que tem que realmente entrar com anti-inflamatório, antibiótico, muito repouso, bastante água e uma boa e alimentação, né? Alguns animais podem ter tanta irritação na garganta que acaba não conseguindo comer direito, então tem que ter uma dieta mais palatável e também mais leve, né? E assim, é uma doença bem comum e pode passar de animal para animal, né? A É única forma da altamente, é o vírus, gente. né? Vírus É é um altamente vírus, né? contagioso, né? Exatamente, mas geralmente não é um problema grave, mas é um problema bastante incomodante, que incomoda muito, né? O bem-estar do animal e de todos ao redor. Mas, né, assim, nada que vai prejudicar muito, assim, a vida do animal. Mas é interessante, em todos os pacientes que saem para a rua, vai em daycare, fiquem hotéis, né? E até mesmo animais que não têm toda essa atividade, fazer a vacinação contra a gripe. Geralmente, existem vários tipos de vacinas injetáveis, sublinguais, até mesmo orais, que estão aí no mercado, que são muito boas, que vale a pena, assim, realizar. A E vacina não protege o vai. pet, né? Protege, não 100%, né? Mas ela protege bastante, inclusive diminuindo, assim, também os sintomas Os sintomas dos clínicos, pacientes. né? Exatamente. Muito bom, Ah. gente. Nosso tempo acabou. É sempre Ah, já? bom estar aqui, mas já Ah, que deu. pena. Muito rápido. Doutora Márcia, obrigado por ter conseguido uma horinha aí na sua agenda para conversar com a gente, viu? Quer mandar um último recadinho? Um abraço, um beijo para alguém? Sim, eu quero mandar um abraço para todos os meus pacientes, clientes, família, todo mundo. Um abraço grande para a Cobase, que eu estou há um bom tempo trabalhando na SPET, né, da Cobase Quantos anos você Morumbi. está com a gente? Ah, eu acho que mais de 10 anos, eu acho, Ah, que viu? legal! É.
gosto muito e muito obrigada pelo convite, tá? Eu adorei conversar, adorei todo mundo, tá? É. Então, Doutora obrigada. Márcia, faz tempo que a gente está tentando que ela participe, né? Para quem não sabe, eu tenho contato com uma série de doutores aí da SPET, e toda semana eu vou lá, gente, quem quer, quem tem agenda, tema tal, tal, tal. A Márcia conseguiu dessa vez, fiquei muito feliz. Quem quiser conhecer o trabalho da doutora Márcia, ela atende na SPET Morumbi, que é junto da Cobase Morumbi, que é na Giovanni Gronchi, tá? Na Avenida Giovanni Gronchi, pertinho do shopping Jardim Sul. Agora nós temos duas Cobases, tem uma Cobase no Portal do Morumbi, que é outra Cobase, tá? Que é numa outra avenida, a Cobase, né, que tem a clínica estética, a doutora Márcia atua, é ali na Avenida Giovanni Gronchi. Obrigado, doutora, e obrigado, doutora Obrigada. Sala, também, por ter participado. Quer mandar um último recadinho? Eu que agradeço a todos. Quem quiser conhecer nossas marcas, nos visitem no Instagram. A gente tem lá o Instagram da Pet Society, da Softcare, da Linha Hidra. Conheçam nossas marcas, nosso site. Entrem em contato com a gente está super disponível para tirar dúvidas. E contem com a gente sempre. A gente adora trabalhar com a Cobase. É um prazer conversar com a doutora Márcia. Eu Aprendi também. com ela também. E parabéns para vocês pela iniciativa, né? Acho que todo mundo que está aí no Facebook deve estar amando ouvir essas informações aí quinzenalmente. Aprender mais é sempre muito bom. Muito obrigada. Valeu, Sala. E quem quiser conhecer a linha da Pet Society, além do Instagram da Pet Society, você também pode entrar no site da Cobase, no nosso aplicativo, visitar nossas lojas, que a gente tem a linha Bips, a linha Mega Amazon, a linha completa aí da Pet Society tem com a gente. Pessoal, obrigado e eu vejo vocês daqui a 15 dias na TV Cobase, hein? Até mais, tchau, tchau.